Pode ir. Galera, dia 11 de janeiro, sábado, aqui na Função Progresso, a gente vai abrir o show do Milton Nascimento. Nós, novíssimos, com a participação especialíssima do nosso irmão Pedrinho Cavaco e Júlia Vargas. Chega mais, por chega favor. Chega aí, chega aí. Pode perder. Chega mais, você é bonito. Pra Função.